Oi, chegamos e já chegamos daquele jeito. Hoje é dia de quê? De videocast. Exatamente. Quem disse videocast acertou. E hoje eu quero saber de vocês o seguinte. Eu não vou enrolar muito não. Eu vou direto ao ponto. Eu quero saber de vocês o seguinte. Recentemente a gente falou de uma websérie aqui, uma websérie que assim ganhou meu coração em todos os aspectos, pela produção, enfim. E a gente falou dessa websérie aqui e eu pensei o seguinte. Assistindo a história, eu fiquei curiosa para saber. Vocês acham que vale a pena correr atrás de um relacionamento que não deu certo no passado? Correr atrás de um relacionamento que em outro momento não vingou? Você acha que vale a pena? Opção 1, de forma nenhuma. O que não deu certo uma vez não vai dar certo jamais. Como dizem por aí, cristal quebrado não cola. Opção 2, sim, eu tentaria, eu investiria, eu me daria com tudo de novo. Porque se essa pessoa voltou para minha vida de novo, é porque talvez seja ela, a minha pessoa. Opção 3, eu até tentaria, mas se eu visse logo de cara que essa pessoa com a qual eu convivi tem os mesmos defeitos, que o nosso relacionamento dá da mesma forma, eu já pularia fora antes. E opção número 4, outra resposta que você vai colocar aqui, exatamente a sua opinião. E é isso, pessoal. Essa foi a enquete de hoje. Já sabe como é que funciona? Vocês comentam, vocês respondem e a gente se fala aqui embaixo nos comentários, tá bom? Então, beijão e até daqui a pouco.